Olá, amigos do YouTube. Tô aqui mais dessa vez, mandar mais essa dica aí pra galera. Mas antes, como sempre, eu peço sempre pra galera aí se inscrever no canal, tá, pessoal? É de graça se inscrever no canal, pessoal, não paga nada. É o único toquinho, inscreva se você já se inscreveu, não paga nada. E, se possível também, dá um like aí, tá, pessoal? Compartilha o vídeo. E é isso aí. Então, pessoal, vamos lá. A dica é a seguinte. Se o teu micro-ondas ou forninho elétrico tá com defeito, eu posso te ajudar, tá? Eu posso te ajudar. Com o meu serviço rápido e garantido, tá? E para vocês falar comigo, é fácil, tá? Meu e-mail tá aqui embaixo, na descrição do vídeo. Daí você já pode me passar aí o que está acontecendo com... Me relatar aí o que está acontecendo com micro-ondas de vocês ou forninho. Que aí eu já posso até adiantar para vocês o valor, né? O valor do orçamento. Ok, pessoal? Mas é isso, pessoal. Tá? E tá dado o recado aí. Tá, galera? E... pedir mais uma vez, pessoal, aí a galera para poder se inscrever no canal. De graça, pessoal. Não paga nada, tá? E é isso aí, galera. Falem comigo aí, e aí passa o que está acontecendo aí que a gente resolve. Tá bom? Muito obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima.